皆さんこんにちは、ダイブリポーターのジュリアです。今日はここでブラジルの今日行われる何ここでポルトガル語のスピーチコンテストが行われているそうなので実際に行ってみよう。こちらバカと入ってきます。それでは入ってきましょう。お急ぎでしょうか。走っていきましょう。大丈夫です。そして会場となるのが、nem brasileira nem japonesa, mas uma nipo-brasileira, ou seja, alguém que vive as duas culturas em um mesmo coração. Afinal, é minha língua materna, na qual uso para me comunicar com pessoas tão importantes como familiares, amigos, e mais do que isso, é a língua que eu uso para estudar e aprender. O português para mim é algo muito precioso, e não apenas por ser a minha língua materna, mas sim por eu sentir uma forte conexão todas as vezes que eu falo uma palavra cheia de significados. Boa tarde. Boa tarde. Gostaria de saber qual foi a intenção desse evento. A intenção do nosso concurso de oratória é dar uma oportunidade para os jovens brasileiros e também para os estrangeiros, né, japoneses ou de outras nacionalidades que gostam da língua portuguesa, dar uma oportunidade para eles poderem se expressar, compartilhar suas ideias, suas impressões e também ajudar a desenvolver a autoestima dessas pessoas, desses jovens, né? E isso ajuda também a divulgar um pouco a língua portuguesa no Japão, que para nós é muito importante. スピーチをしてみてどうでしたか？すごく緊張しました。日本語の方がうまく喋れてたので、喋ることや書くことにがすごく難しかったです。どのようにポルトガル語を勉強しましたか？教会に入って、お母さんの友達が教えてくれて、それでポルトガル語を勉強することができました。学校で2カ国語を喋れるって友達に言ったらすごいって言われたので、それですごい嬉しくて、覚えてよかったなと思いました。ブラジル人として生まれてきてよかったと思った時はどういう時ですか？学校とかで、日本語がまだ喋れない外国人とかブラジル人とかがよくいるので、そういう時はなんか助けてあげると、日本語もポルトガル語も喋れてよかったなと思う時はよくありますね。こんにちは。スピーチをしてみてどうですか？すごく緊張してました。読むと時と書くのすごく難しかった。ポルトガル語を勉強してよかったなと思うところ時はどういう時ですか？前喋れなかったことを今日家族と喋れる。私は7歳の時にブラジルに行って、それをブラジルの学校に通いました。他の人のスピーチを聞いて思ったことは何ですか？思ったことは自分たちの自分 の, そのなぜポルトガル語を話しているの大切 を感じて、それをすごく感動しました。 Você acha difícil aprender português aqui no Japão? Um pouquinho. Bem, eu acho que se você não se esforçar, você não vai aprender o português aqui no Japão. Você tem que quererPor que você acha importante estudar o português? Porque o português, ele não é apenas uma língua, ele também é uma história. Então, ele também consegue conectar as pessoas. Ele demonstra muitos sentimentos em pequenas palavras. Então, eu acho que é muito importante o português por isso. Por mim, o português, ele é uma língua que une etnias. Você pode ser de qualquer país, que ele vai conseguir unir você com um português, um brasileiro. A primeira vez que tive contato com o português. Além disso, jogo capoeira faz 2 anos. Fazendo assim, médicos e enfermeiras viram que eu podia comunicar. どうしてポルトガル語を勉強しましたか？私はカポエラっていうブラジルの格闘技を習い始めたことがきっかけだったんですけど、
最初はそこにいるブラジル人の人たちと喋りたいっていうのがあったんですけど、だんだんもう勉強自体、言葉自体が好きになってだんだんハマっていって今に至ります。ポルトガル語を勉強して良かった時はどういう時ですか？もうそうですね、そのポルトガル語を使って前は病院で働いてた時はちょっとお手伝いができたこととか、それを勉強することによってできた友達や知り合いもすごく素敵な人が多いので、そういうところが良かったかなと思います。 Mesmo eu não indo no Brasil, é bom eu aprender o português? Seria muito bom, na verdade, aprender português, mesmo que você não vá no Brasil, porque além do português ser uma das línguas mais faladas no mundo, né, não é só no Brasil que se fala português, né, também na Europa, na África, na Ásia, tem países que falam português. Então, no mundo todo, é uma língua que você vai poder aproveitar. Fora isso, para as pessoas que têm raízes culturais no Brasil, mesmo que tenham nascido no Japão, o português, ele é uma língua muito importante, porque é a língua da sua família, e é com essa língua que você vai conseguir se comunicar bem com os seus pais, com os seus avós ou tios no Brasil, quem sabe, e com seus amigos brasileiros que estão aqui. E fora isso, ele é muito importante para você conseguir se comunicar com você mesmo, internamente, porque os pensamentos e ideias, eles vêm de palavras. Então, quanto mais palavras você souber, quanto mais idiomas você dominar, mais você vai conseguir se entender e entender o mundo. Então, o português, ele também é muito importante para todos que têm como língua materna, mesmo que as pessoas talvez não vão para o Brasil. Mesmo que elas fiquem no Japão, o domínio, conhecer o idioma materno ainda é muito importante para a identidade dessa pessoa. いろんな人の話を聞いてて、ポルトガル語を通して、コミュニケーションやいろんな人との、その出会いや関係をなんかできるんだなって思って、自分もその、ちっちゃい頃からブラジルにいたわけでもなく、そのちっちゃい頃に、日本に来て、であまりポルトガル語も使わずに、日本語の方が主にそうやって使ってきたので、やっぱ今ポルトガル語を聞いているとやっぱ自分もポルトガル語をちゃんと覚えたいなって思いました。